o deputado federal Ricardo da Carol, que não trouxe uma moeda para Magé, um real, em 2022, mentiu para a população quando foi candidato e acabou assumindo a cadeira de deputado federal. Ele disse, bota o documento aí na tela, vocês estão vendo aí que ele está dizendo que o salário dele seria revertido para a população. Isso não aconteceu. Isso foi mais uma mentira sua, Ricardo. Foi mais um golpe eleitoral. Na verdade, um estelionato eleitoral. Igual você anda aí pelas ruas fazendo. Porque se você mentiu até para o povo que vota em você, dizendo que ia doar um salário e não doou nada, porque nem o povo sabe que você é deputado federal. Quando você pergunta na reunião, quem sabe que Ricardo é deputado federal? Ninguém levanta a mão, Ricardo. Você se escondeu do seu mandato. Você não doou o seu salário como você colocou aí nas ruas que ia fazer. Fez, inclusive, firma, né? Autenticou a firma com a sua assinatura. Então, você é um mentiroso e deu mais um golpe na população. Ricardo, como deputado federal, ganha R$23 mil. Dá para comprar 3 mil cestas básicas. Vá buscar a sua na casa do Ricardo da Carol.